Bem, estamos chegando ao final de mais um evento virtual, promoção do Departamento de Engenharia de Minas da Universidade Federal de Minas Gerais e do IBRAM, Instituto Brasileiro de Mineração. Gostaria de agradecer ao patrocínio Ouro da Mineração Taboca, Minax Transportes, Construção e Mineração, da Anglo Gold Ashanti, Anglo América e Nexa, e também do patrocínio Prata da Mosaic Fertilizantes. Nós sabemos que esse apoio do setor, das empresas mineradoras e fornecedores, é importantíssimo para a realização dos nossos eventos. Agradecemos ainda o apoio institucional do Grêmio Mínimo Metalúrgico Luiz Rensch, da Safe Engenharia, e o apoio editorial da Brasil Mining Site, revista EAA Máquinas, revista Indemine, Brasil Mineral, Conexão Mineral, Notícias da Mineração Brasil, revista Mineração e Sustentabilidade e revista Ouros. Sabemos também da importância da imprensa especializada, e agradecemos aí o apoio pela divulgação, pela parceria e, obviamente, por tornar público aquilo que está sendo discutido aqui dentro. Esse ano a gente teve um recorde, né? A primeira vez que a gente realiza no IBRAM, um CB Mina virtual, tivemos 2.800 pessoas inscritas no nosso evento durante esses 2 dias. Foram mais de 130 participantes somente nos minicursos, foram quatro, 83 trabalhos inscritos para a parte técnica, né, do nosso evento, 63 trabalhos aprovados e cerca de 32 horas de conteúdo altamente relevante, né, para o nosso setor. E, para começar essa cerimônia de encerramento, eu gostaria de chamar o presidente do Conselho do IBRAM, Wilson Brummer. Bom, é com muita satisfação que estamos aqui hoje no encerramento de mais um evento, CBMina. Eu queria, antes de mais nada, saudar de uma forma muito especial ao nosso secretário Alexandre Vidigal, que tem sido um grande parceiro do setor de mineração, um grande parceiro do desenvolvimento econômico e social deste setor. Sempre aberto a ouvir ideias, sugestões, no sentido de cada vez mais estarmos aprimorando o nosso setor. Eu não poderia também deixar de saudar o nosso colega Fernando Lins, que aqui representa o CETEM, e eu gostaria de uma maneira muito especial saudar a Ana Batista, que é uma recém-formada do curso de Engenharia de Minas da Universidade Federal de Minas Gerais. E ao saudar a Ana, eu queria saudar de forma muito especial, mas muito especial mesmo, a todos os jovens e as jovens participantes, universitários, estudantes do setor. Eu tenho certeza que este evento, ele vem, pelos números que foram apresentados, iniciar mais um período, ou dar continuidade a mais um esforço que temos feito no setor da mineração, aqui representado pelo Instituto Brasileiro de Mineração, IBRAM, no sentido de trazer cada vez mais jovens para este setor. Ontem, ao participar da abertura, eu pedi licença à reitora da Universidade Federal para saudar de forma muito especial aos jovens. Nós estamos cada vez mais imbuídos desse espírito de trazer a juventude para o setor de mineração. Temos grandes desafios, indiscutivelmente, como qualquer setor, mas estamos muito otimistas. O setor continuará sendo pujante e cada vez mais um fator importantíssimo no desenvolvimento econômico e social do nosso país. E ao falar de jovens, acho que também podemos dizer que a juventude traz para nós novas formas de pensar. É o grande desafio que toda a indústria, todo segmento empresarial passa. E o setor investirá nos próximos anos cerca de 38 bilhões de dólares. Isso significa, meus jovens universitárias e universitários, que o campo de trabalho aí estará. Então, é fundamental que cada vez mais vocês se preparem para nos ajudar nesse processo de cada vez transformarmos no sentido de agregarmos valor à economia e à sociedade na qual nós estamos inseridos.
Certamente, como disse, temos grandes desafios. Vamos olhar pelo para-brisa do nosso veículo, olhando o futuro, e esse futuro certamente passa, como disse ontem, por cada vez mais estarmos imbuídos da preocupação, dos mecanismos de trazer a todos os colaboradores segurança operacional. E a gente cada vez mais no setor de mineração esteja praticando, de fato, a diversidade. Que a gente possa trazer para o setor homens e mulheres, no sentido de nos ajudar a crescer o setor. E cada vez mais a gente aprenda e amplie e faça aprimoramento das comunicações que temos que fazer. E cada vez mais a gente seja imbuído do espírito de fazer com que as sociedades nas quais nós estamos inseridos, e às vezes em regiões muito ermas, às vezes até para o próprio Estado é difícil chegar, às vezes por falta de infraestrutura, por falta de uma comunicação adequada, e a gente aprenda cada vez mais a estar próximos à sociedade na qual nós estamos inseridos e que a sociedade nos veja como parceiros do seu crescimento, do seu desenvolvimento. Então é dentro desse espírito, meu caro secretário, que eu aqui em breves palavras encerrar este evento e de uma maneira muito especial me dirigir aos jovens. E vamos precisar muito deles, para que realmente possamos alcançar todos esses pontos que eu mencionei. Certamente outros pontos serão inseridos nessa agenda tão importante do setor, mas tenho a convicção que eventos como esse do CBMina, que já na sua 10ª edição mostra números pujantes, é mais um veículo que colocamos à disposição de vocês, jovens, para que a gente possa realmente prepará-los e ajudá-los nesse futuro. Se Deus quiser, será muito brilhante, será muito positivo para todos nós. Um grande abraço e muito obrigado pela participação de todos. Muito obrigado, Brumer, pelas suas palavras. É com imensa satisfação que recebemos o secretário de Geologia, Mineração e Transformação Mineral do Ministério das Minas e Energia, senhor Alexandre Vidigal, para uma apresentação sobre a mineração brasileira, os diagnósticos e as nossas perspectivas. Secretário, por favor. Pois não, Paulo, muito obrigado pelo convite. Registro com muita clareza e contundência que a satisfação de estar aqui é toda minha, muito mais do que o convite, é mesmo uma condição de convidado que me deixa extremamente honrado por estar nesse evento, que é o 10º, né, o 10º Congresso Brasileiro de Minas a Céu Aberto e Minas Subterrâneas. Eu cumprimento os ilustres integrantes dessa mesa de encerramento, Dr. Wilson Brumer, Dr. Flávio Penido, né, ilustres dirigentes do setor de mineração, e que realmente temos realizado um trabalho conjunto e próximo, e que nisso acredito que estamos conseguindo, né, bons avanços exatamente por essa responsável e saudável interação entre o setor público e o setor privado. Eu cumprimento também meu ilustre colega e amigo, né, Dr. Fernando Lins, meu par integrante lá do Conselho da CPRM, onde temos também procurado executar um trabalho, né, Fernando, o máximo proveitoso para a sociedade. Esse é o nosso foco. Não temos outra visão, né, de responsabilidade e compromisso que não seja efetivamente o atendimento aos interesses públicos, ao interesse da sociedade. Cumprimento a Ana, né, me associo também ao doutor Wilson, quando se refere à doutora Ana, recém-formada, e a todos os jovens que integram esse evento, né, porque nós estamos aqui quase que passando o bastão do que é a responsabilidade dessa importantíssima atividade da economia do país, que é a atividade da mineração. Né? Esses serão os dirigentes de amanhã, a rigor até de hoje, né, muitos já se encontram nessa importante missão, com esse importante compromisso. Então, meus cumprimentos a todos vocês jovens que aqui estão. E aos menos jovens também, e que já têm feito a história do setor mineral, os meus cumprimentos, né, e registro mais uma vez a minha grande satisfação e honra em estar em um evento como esse.
Eu estava passando, né, hoje desde cedo, revendo aqui a programação, e fiquei muito impressionado, viu, doutor Brumer, doutor Flávio. Ah, sim, esqueci um detalhe, meus cumprimentos, claro, aos dirigentes, né, do Departamento de Engenharia de Minas, da UFMG, também responsável, né, importante, ímpar e protagonista desse evento. Então, a todos os dirigentes que, né, tiveram esse compromisso e alcançaram esse êxito na realização dessa importante reunião que estamos tendo. Então, eu via lá o programa e fiquei muito impressionado com a qualidade, né, com a riqueza e diversidade dos temas. Aliás, muito impressionado também pela quantidade de temas, né, dessa composição temática que foi oferecida nesse evento, mais de 60 temas, né? Eu até. Isso me levou a me associar um pouco às minhas origens, né, da área jurídica, onde a diversidade de temas é uma constante. Na mineração, eu até me surpreendi em ver em um único evento tanta, né, possibilidade de se discutir as mais possíveis vertentes do que é essa atividade econômica. Então, fiquei muito impressionado e parabenizo a todos aqueles que tiveram esse compromisso, né, de realizar essa programação. Essa organização programática e temática. E vi também, né, pelos objetivos do evento, que ele se propõe a tratar de desafios e oportunidades para mineração. E se tem um tema interessante, se falar em desafios e oportunidades, na realidade é sempre uma proposta muito instigante. Eu não vou, claro, em apenas 10, 15 minutos, falar da abrangência do que é a riqueza de um tema como este, mas eu vou me permitir, com alguma ousadia, em tratar, nem que seja apenas um enfoque único, exclusivo de um aspecto relacionado a desafio e a oportunidade do nosso setor mineral. E eu vou começar falando de um grande desafio, que inclusive eu vi esse desafio colocado como um dos temas aqui e que me chamou muito a atenção. Achei, está aqui. E que foi um tema exposto ontem, no início da tarde, e que trata da influência da CEFEM no município minerador. Por que que esse tema me chamou a atenção e eu acredito que nós deveríamos dar um especial enfoque a um contexto como esse? Porque, a meu ver, e como responsável, né, um dos responsáveis pela definição de políticas públicas no país da área da mineração, se tem uma atenção que nós temos que ter nesse país, é exatamente nessa preocupação da entrega dessa riqueza da mineração brasileira à sociedade. Eu acredito que já passou da hora, e talvez estejamos até bastante atrasados, naquilo que deveríamos ter como um compromisso. Vou usar até aqui uma palavra um pouco forte, ainda mais nesses tempos, né, de tantas diversidades. Mas deveríamos ter um compromisso ideológico, efetivo, de fazer com que tenhamos e vejamos realizada a riqueza da mineração na entrega de bem-estar à sociedade brasileira. E digo isso porque, a rigor, e é uma percepção que ela, a meu ver, não demanda maiores análises, isso é uma percepção comum, trivial. Os municípios mineradores, com tanta riqueza que geram, nem por isso são municípios que têm efetivas entregas de bem-estar à sociedade. Quando nós vemos o que têm sido os números da mineração no Brasil, né, e relatórios recentes do IBRAM, que faz um excelente trabalho nesses levantamentos, né, os números recentes da mineração são muito expressivos. Em plena época de Covid, né, nós temos observado um crescimento exponencial do que é essa riqueza da mineração. Em números de 2020, nós temos aqui algo como 3,5 bilhões de reais entregues a cerca de 2.500 municípios. Isso só pelo royalty da mineração, pela CEFEM. Por outro lado, temos também cerca de 900 milhões de reais entregue a outros 1.300 municípios aqui agora na condição de afetados. Isso não se faz em apenas um momento.
em apenas um determinado ano. Essa entrega, ela é feita já há muito tempo. E, a rigor, o que que nós vemos como resultado efetivo, né, da aplicação desses recursos e da efetiva geração de bem-estar para a sociedade? Nisso me vem à cabeça a lembrança do que é a atividade do agronegócio e das cidades que estão relacionadas ao agronegócio. Quando nós pegamos aqui, mesmo aí no estado de Minas Gerais, a região do Triângulo Mineiro, com toda a riqueza perceptível que aquela sociedade tem, né, pode desfrutar em razão da riqueza gerada pelo agronegócio, por que que não temos igual e idêntica situação com relação aos municípios da mineração? Eu tive há pouco tempo a oportunidade de conhecer o município de Parauapebas, onde está implantado o projeto Carajás da Vale, o maior, né, um dos mais expressivos do mundo, e você vê a olhos vistos que não há uma correspondência efetiva, né, do que é a geração de riqueza da mineração e a entrega que ela faz dessa riqueza ao poder público, ao administrador público, e nós não vemos a necessária e compatível reversão dessa riqueza, dessas entregas. Voltando ao agronegócio, né, nós temos municípios muito novos no país com níveis de avanço da atividade econômica, de riqueza produzida do seu PIB, muito expressivos, como são as cidades do interior de Mato Grosso, que há cerca de 30 anos, 20, 30 anos, né, cidades como Primavera do Leste, né, como Cláudia, eu anotei algumas aqui, Lucas do Rio Verde, Campo Novo do Parecis, algumas eu tive a oportunidade de conhecer, tem níveis e padrões, né, de bem-estar social que você compara facilmente a grandes cidades dos Estados Unidos e Europa. Então, se nós falamos em desafios, e como eu disse, eu me proporia, né, seria talvez um pouco ousado em trazer apenas uma questão relacionada a desafio para a mineração do Brasil, e quando falamos com jovens, né, doutor Wilson, doutor Flávio, está aí talvez um grande desafio para essa nova geração. É tornar perceptível a riqueza produzida pela mineração no Brasil. E é possível. Temos que adotar critérios, métodos, né, medidas, providências para que façamos com que esse patrimônio mineral, que se transforma em geração de riqueza, ele encontre na ponta a entrega ao munícipe, ao cidadão brasileiro. Esse é apenas um ponto, então, de desafio e que, a rigor, como eu disse, foi objeto até de um dos temas trazidos, no evento ontem à tarde. E um outro enfoque que eu queria abordar, agora não no que se refere a desafio, mas sim a oportunidade, é uma questão que está aí também presente, né, que nós estamos convivendo com ela e que nós não podemos perder essa oportunidade. E eu quero me referir ao momento da quarta revolução industrial que nós estamos vivendo. Essa quarta revolução não está vindo, ela já veio. É a revolução que hoje exige, né, da mineração uma participação muito mais presente, com verdadeiro protagonismo, muito mais do que qualquer outra atividade. E aqui estamos falando dos recursos minerais para o desenvolvimento de produtos, equipamentos e componentes de alta tecnologia. Hoje, né, com um discurso muito voltado àquilo que denominamos de eletromobilidade. O Brasil não pode, se o Brasil perdeu a oportunidade de outras revoluções industriais, até por questões históricas, né, de falta de oportunidade, hoje, no momento em que vivemos da quarta revolução industrial, o Brasil se encontra já inserido nesse cenário. E não pode perder a oportunidade de ser realmente um país que se apresente como integrante dessa nova era industrial do mundo.
E o Brasil tem uma oportunidade que poucos têm, porque nós temos o insumo, nós temos a matéria-prima, nós temos o bem mineral e nós temos também a tecnologia, nós temos a capacidade da nossa gente, nós temos instituições de excelência em condições de fazer com que o Brasil deixe de ser, para essa nova geração industrial da Quarta Revolução, o Brasil deixe de ser apenas um entregador da sua riqueza a ser convertida em produto lá fora e o Brasil passe efetivamente a integrar toda a cadeia produtiva. É o que o doutor Wilson falava em agregar valor. Então, mais do que desafio, doutor Wilson, doutor Flávio, os senhores que são tão integrados e tão experientes nesse meio, nós temos com esse compromisso da Quarta Revolução Industrial, mais do que um desafio, nós temos uma grande oportunidade e não podemos perdê-la. O Brasil, ele tem uma condição que poucos países reúnem, porque se lá fora irão ser produzidos os bens e componentes da eletromobilidade, nós temos a certeza de que essa produção industrial, essa transformação industrial dos insumos em bens e componentes, se dará com utilização não necessariamente de uma energia limpa. Países industrializados como o Japão, ou mesmo os Estados Unidos, países da Europa, têm no seu processo de transformação industrial, de regra, o uso da energia que não é considerada limpa ou energia verde. No Brasil, não. A nossa matriz energética ela é da ordem de 46% como energia limpa, enquanto a média mundial beira ali os 10%. Então, nós temos uma condição diferenciada. E dentro da matriz energética, a nossa matriz elétrica é superior a 85%, enquanto a média mundial fica na base dos 20%. Ou seja, nós podemos entrar num processo de industrialização, transformando insumo em produto com energia limpa. Porque utilizar um veículo de mobilidade elétrica, sendo esse armazenamento feito por um carregador onde a energia é produzida por uma fonte suja, nós temos aí alguma incongruência, alguma incompatibilidade nesse processo. E no Brasil, não. No Brasil, nós temos em toda a cadeia a possibilidade de utilização desse potencial instalado que nós já temos, né, e que nos coloca numa situação de absoluto privilégio. Então, quando falamos de assuntos da importância como esses que estão aqui sendo tratados, e para um público que é do presente e do futuro, que são esses jovens aqui, doutor Wilson se referiu, vem aqui essa atenção, esse chamado. Não podemos perder essa oportunidade. Os erros de gestão, nós podemos recuperá-los, nós podemos revertê-los. Os erros históricos são irrecuperáveis. Os erros históricos nos deixam apenas numa condição de lamento. E nós temos que pensar nisso, evoluir e enfrentarmos para sermos efetivamente atores protagonistas nessa quarta revolução industrial que não se avizinha, que já está aí. É isso, muito obrigado, foi uma satisfação imensa poder estar aqui com os senhores nesse momento. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor secretário, pelas suas palavras. Ao final dessa cerimônia, nós faremos, inclusive, a divulgação dos vencedores dos melhores papers em 3 categorias. Já estou aqui com os envelopes, que daqui a pouquinho a gente vai anunciar. Então, os autores, por favor, permaneçam aí até o final. Convido agora o pesquisador titular do CETEM, Fernando Lins, para uma breve explicação, colocação
Por favor, Fernando. Não esqueça de abrir o seu microfone. Eu primário, né, Paulo? Não, é a palavra, é a frase mais dita nesse tempo. Seu microfone está fechado e você está vendo a minha apresentação. É isso que a gente tem feito. Mas pode Gente, seguir. boa tarde a todos. Muito obrigado ao IBRAM pelo convite, que me honra muito, e ao centro que eu trabalho, dediquei grande parte da minha vida, né? Ao Wilson, ao Flávio, ao Paulo, ao meu prezado secretário Alexandre, e a Ana Batista, né? Engenheira metalúrgica ou de Minas? Minas. Bem, então, boa Menos. tarde. Primeiramente, eu gostaria de trazer aqui nossa homenagem também ao Zé Mendo. Todos aqueles do CETEM, e boa parte que conheceu o Zé Mendo, como eu tive a oportunidade, a gente se junta a essa homenagem, né? Porque ele foi o idealizador desse congresso, né? Eu viajei algumas vezes com ele, ele foi conselheiro do CETEM há 20 anos atrás, quando eu era diretor da outra oportunidade, e tenho certeza que a nossa diretora atual, doutora Silvia França, e outros colegas do CETEM que conheceram o Mendo, por certo, estão juntos comigo nessa homenagem super justa ao Mendo, que idealizou os congressos, junto com a minha amiga, professora Maria José, e o professor Cláudio Pinto. O tema que eu vou abordar hoje aqui, rapidamente, um pouco de inspirado, né? Complementa um pouco o que o secretário Alexandre falou. Vou falar de CIT, né? Que se espera de mim não aula sobre jurídica, né? Se espera de mim alguma coisa sobre ciência e tecnologia, né? Então, eu vou abordar uma questão chamada intensidade tecnológica, né? E também a CEFEM, assim como o Alexandre falou da CEFEM no município, e sua influência, e o que deve ser feito ainda há muito a percorrer, e eu vou falar da CEFEM na CIT. Então, em 2017, para quem não sabe, aqui todos sabem, mas a maioria talvez não saiba. Em 2017, houve mudança na lei da CEFEM, ponto. Aumentou a alíquota, ponto. 2018, 19 e 20, a CEFEM só foi aumentando, né? 3 bilhões, 4,5 bilhões em 2019 e no ano passado 6 bilhões. Esse trimestre já deu 3 no primeiro trimestre, pode ir a 8, tudo fantástico essa coisa. Muito bem, 10%, 90%, vocês sabem, quem não sabe, registrem, vai para municípios e estados. E aquilo que o Alexandre falou, né? O que é que tem sido feito com isso, né? E 10% para a União. 10% para a União, 7% para a Agência da Nação e 3% para a CIT. É para o CETEM, nosso Centro Tecnológico Mineral, e para o Fundo CETEM Mineral, que é gerido pela FINEP. Muito bem, a questão é essa. Só para todo mundo entender que, nesses 3 anos de recordes sucessivos da CEFEM no Brasil, esses 3%, né, de 2018, 2019, 2020, somam 400 milhões. 400 milhões de reais, não é pouco. Esses 400 milhões não vieram para o seu fim, ou seja, deixaram de ser utilizados na ciência e tecnologia do setor mineral. Primeiro ponto para registrar isso. Então, quero dizer o seguinte também, que cada empresário que paga sua CEFEM, 10% do que ele tem pago nos últimos anos não tem ido para o fim. E o ANM, segundo eu sei, também não tem recebido. Então, esse 10%, ó, tem ido para outro lugar. Só para tomar consciência, para quem não sabe, e o setor organizado tem que lutar junto às autoridades para que esse dinheiro seja liberado. São 400 milhões que estaria fluindo pelas universidades, pelo CETEM também, mas pela universidade, pela FINEP, pelos institutos federais, pelo Brasil todo, desenvolvendo tecnologia para as empresas. Esse é o primeiro ponto que eu queria registrar. E tem o outro lado da história, né? Com isso eu termino. Eu tinha um gráfico aqui, mas deu um problema, não vai dar para aparecer. Existe um conceito chamado intensidade tecnológica. Intensidade tecnológica é o gasto, o dispêndio em P&D, dividido percentualmente, é dividido pela receita ou líquida, em alguns casos, ou bruta, em outros. Eu estava vendo estudos que eu ia apresentar, as empresas mundiais, grandes empresas mundiais, eu fiz dois estudos, um com 12 empresas mundiais, outro com 5. Essa intensidade tecnológica está variando entre 0,5%, 0,6% e 0,7%. 0,4% a 0,7%. Isso de 2000 a 2018. Tá? Então, isso é bom esse benchmark, porque
as pessoas vão fixando. A Ana vai, quando a seu próximo emprego, mano, você vai chegar lá na empresa, o seu gerente vai perguntar qual a densidade tecnológica da nossa empresa. Aí, cara, que é isso? Você vai ter que explicar. Entendeu? Se estiver abaixo, tem que lutar para aumentar. Se estiver acima, tem que cacarejar. Olha, nós investimos 1%, 2%. Bom, e as empresas têm um papel nessa questão de densidade tecnológica. A densidade tecnológica é o P&D da empresa. Veja bem, o P&D da empresa para a sua receita. Certo? E no Brasil, como é que fica isso? No Brasil, os dados não têm um estudo parecido, mas tem do PINTEC, Pesquisa e Inovação Tecnológica, que o IBGE faz a cada 3 anos. E de 2000 até 2017, a média... Só que o PINTEC usa outro critério, ele divide divide o gasto em P&D pela receita líquida. Então, não é totalmente comparável, né? Mas também é um benchmark. Está nos últimos 3 anos... Nos últimos 3 períodos, 11, 14, 17, a média está em torno de 0,5, pela receita líquida, aquilo que eu falei das empresas pela receita bruta. Bom, mas são benchmarks, então a ideia que eu penso, a mensagem que eu dizer é o seguinte, finalizando, eu sugiro, uma sugestão ao Conselho, ao presidente Flávio, que entre os seus associados, façam um estudo. Qual é a intensidade tecnológica de cada empresa? Adote um critério qualquer que seja. E começa a divulgar de forma agregada. E depois, lá na frente, cada um pode ter a coragem ou orgulho, né, de divulgar pessoalmente. Isso não é fácil achar. Isso não é fácil achar. Você vai nos balanços aí, está escondido. E com isso é o seguinte: se as empresas grandes brasileiras estiverem aplicando isso, né, então já está bem. Eu sei que algumas estão acima disso. Mas são poucas, né? Então, essa é a minha sugestão. Com isso, eu acho que haveria maior interação da empresa com a universidade, sendo pesquisa, porque eles iam gastar mais. Eu vou provar isso, mas só 70 empresas, esse estudo, em média, é que fizeram o gasto P&D para o Brasil, né? Deve ter umas que são muito mais em valor, né? Dá uma média isso, a média de 70 empresas, passei uma pouquinho. Então, esse é o desafio. Fixar esse conceito, né? Tem o conceito de ESV, né? Que chegou essa onda aí, que todo mundo já sabe o que é, e tem vários conceitos. Esse aí eu gostaria que vocês fixassem, né? Intensidade tecnológica do setor ou da empresa. E a minha sugestão, então, para o IBRAM, inclusive tem o papel de influenciar, né? O IBRAM tem associações que não são sócios do IBRAM, essas também, por sua vez, vão desenvolver, vão fazer o spin-off dessa iniciativa aí. Com isso, eu acho que melhoraria o desempenho da nossa empresa, ficaria mais eficiente, mais competitivas, né? Usando recursos com mais autoridade. E nisso tudo, está o que o Alexandre falou, ela estaria mexendo com esse sistema de C&T, que ele que vai garantir todo o desenvolvimento que nós queremos no aproveitamento dos nossos recursos, não só mandar minério bruto para lá. Então, com isso, eu acho que termino aí esse conceito, né? Intensidade tecnológica. Falou? Muito obrigado. E para mim foi uma honra participar desse encerramento. Muito obrigado, Fernando, pelas suas palavras. E agora, para representar, né, os alunos recém-formados e também o Grêmio Mínimo Metalúrgico Luiz Rensch, convido Ana Luísa Madureira Batista, recém-formada, já agora engenheira, do curso de graduação em Engenharia de Minas da UFMG. Ana, seja muito bem-vinda. Bem, obrigada, Paulo. Boa tarde a todos e a todas. Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar todos presentes nessa cerimônia de encerramento. Eu gostaria de agradecer a oportunidade de participar deste grande evento como aluna do DEMIN, Departamento de Engenharia de Minas, da UFMG, e também como recém-formada. É uma honra participar aqui do CBMina, que é esse espaço, como a gente viu, de tanto intercâmbio, tanta troca de conhecimento e muito aprendizado. Eu acho que, principalmente para nós, alunos recém-formados em Engenharia de Minas, é muito importante esse tipo de evento. Na minha fala, eu gostaria de recordar um pouquinho o que foi falado ontem na sessão de abertura, mas também foi muito falado hoje pelo senhor Wilson Brummer, pelo Fernando Lins e também pelo secretário Alexandre Vidigal, em que eles nos direcionaram a palavra, nós estudantes, com os nossos compromissos e missões, mas também nós, mulheres na mineração. Eu acho que eu, como mulher que vive a mineração, eu não poderia deixar de não ter também Women in Mining, que foi muito comentado, e nosso dever e missão aqui na mineração. Eu fico muito feliz de ver esse movimento de diversidade e inclusão
que nos dá espaço, né, aqui dentro da indústria, que historicamente é masculina, e não apenas para nós mulheres, mas também para aumentar a diversidade aqui dentro. Eu acho que a diversidade é muito importante para o crescimento de qualquer setor. Então, como apresentada, eu sou a Ana, orgulhosamente eu posso dizer que eu formei em Engenharia de Minas agora em abril pela FMG, estou aqui representando os alunos e recém-formados. Eu fui convidada para falar um pouco sobre a minha visão como recém-formada, né, da nossa indústria. Então, eu gostaria de começar falando do meu contexto de vivência da Engenharia de Minas, em que alguns acontecimentos eles foram bem marcantes. Em novembro de 2015, ainda quando eu cursava Engenharia Ambiental na UFMG, eu acompanhei as notícias do rompimento da barragem de Mariana. Em 2016, eu efetivei minha mudança de curso para Engenharia de Minas. Como apresentado ontem no painel de fechamento de mina, em 2018, a fase de fechamento de mina ela passou a ser considerada no novo regulamento. Em janeiro de 2019, ocorreu o rompimento da barragem de Brumadinho. Eu trouxe essa linha do tempo porque eu acho ela muito importante, porque desde então, devido à gravidade desses acidentes, mesmo com a minha pouca experiência profissional, eu vi e percebi muita coisa mudando aqui dentro da mineração. Dentro do nosso departamento, do DEMIN, nós tivemos uma mudança curricular com ajuste do nosso programa de disciplinas do nosso curso. Essa mudança ela contemplou a adição de algumas matérias obrigatórias para nossa formação, como fechamento de mina e aproveitamento sustentável de recursos minerais, matérias que eu considero muito importantes. Nas minhas experiências de estágio, eu percebi dentro das indústrias uma corrida contra o tempo para novas alternativas e metodologias. Eu vi muitos estudos para disposição de rejeito em forma filtrada que começaram a ser realizados. Eu vi a demanda por tecnologias como filtros espessadores aumentarem cada vez mais e também vi dificuldades perante aos órgãos fiscalizadores de licenciar novas estruturas de barragens e novos alteamentos, por exemplo. Eu acho que também por causa desse contexto, eu pude perceber certa resistência e rejeição da sociedade perante a mineração. Eu acredito que essa resistência ela tenha sido agravada, né, com esses últimos acidentes envolvendo a nossa indústria, mas que nós que estamos inseridos e vivenciando o dia a dia da mineração, a gente sabe a importância desse setor para a economia do nosso país, para a manutenção e aumento da nossa qualidade de vida e também para o desenvolvimento tecnológico. Quando feita de forma correta, consciente e responsável, eu acredito que a mineração é uma atividade de suma importância e que proporciona a alavancagem de tudo isso. Nós precisamos da mineração, né? Quando a gente pensa ainda mais no Brasil, um país tão rico em recursos minerais, como já foi dito, a mineração se faz ainda mais presente. No meu trabalho de conclusão de curso, dentro da academia da UFMG e da Anglo-América, onde eu fiz estágio, eu desenvolvi um estudo sobre sequenciamento verde. Nesse trabalho, eu pude focar minhas pesquisas e meu entendimento em relação à mineração e os conscientes do meio. Aqui, eu consegui enxergar a importância de realizar todo o ciclo da mineração de forma tão integrada e consciente. Hoje, quando eu já penso em um projeto minerário, eu já penso desde a concepção do projeto, com o plano diretor, o planejamento da lavra em si, os nossos compromissos socioambientais das operações, à disposição tanto do rejeito quanto de estéreo e no plano de fechamento de mina. Eu sei que tudo isso, até o plano de fechamento de mina, ele deve ser idealizado e realizado ainda na fase de concepção em si do nosso projeto. Eu acho que a todo momento é de extrema e real necessidade a gente pensar na mineração com foco no que vai ficar do meio e na população no entorno. É realmente mitigar todos os impactos possíveis. Diante das cobranças da sociedade, daquele contexto que eu falei, eu percebo que a atenção e o foco para a parte socioambiental, eles estão sendo cada vez mais necessários e cobrados, como vimos no painel de sequenciamento verde, que foi apresentado hoje à tarde, hoje pela manhã, né? À medida que a gente coloca os fatores socioambientais para direcionar as nossas tomadas de decisões aqui dentro, a gente tem que pensar de forma alternativa. E hoje eu acho que é isso, a gente tem que pensar de forma alternativa, a gente tem que pensar diferente, a gente tem que ter muita criatividade para realizar as nossas atividades e atender a todas as demandas da sociedade. A gente precisa fazer diferente, a gente precisa orientar os nossos trabalhos e as nossas decisões às demandas da sociedade. Muitos estudos já estão sendo feitos, muita coisa já tem sido colocada em prática por várias mineradoras e empresas aqui do Brasil. Aqui no CB Minas a gente teve vários exemplos e oportunidades de ver muitos projetos, muita coisa legal, interessante, inovadora. Então, para concluir, como recém-formada, eu gostaria de dizer que eu me sinto na obrigação
de continuar com esses estudos e colocar em prática tudo isso que tem sido estudado e desenvolvido. Eu vejo que é muito importante incorporar não só práticas que resultem na sustentabilidade em si do negócio, mas também as demandas da sociedade para dentro dos nossos projetos. Hoje eu sei que é impossível realizar a mineração pensando apenas em resultados econômicos. Resultados sociais e ambientais são necessários e importantíssimos para o nosso setor. É isso, Paulo. Muito obrigado, Ana. Parabéns pelas suas reflexões. Vou te acompanhar, né, porque eu quero saber onde você vai estar amanhã, trazendo toda essa reflexão super importante. Parabéns, muito obrigado aí por compartilhar esses pensamentos. Nós tivemos alguns comentários do chat, eu só vou passar brevemente, né, colocando aqui a importância, né, de se ter uma política pública para incentivo da transformação mineral no país, uma atenção com a questão da agenda climática e também uma conexão aí com o setor mineral, falando da importância da pesquisa, a importância do incentivo e bolsas de pesquisa para os estudantes continuarem desenvolvendo, né, essas atividades dentro da universidade, e também aí parabenizando tanto o secretário quanto você, Ana, e também o Fernando, né, pelas colocações e pelas ponderações. Né? E a Kimberly, que é presidente lá do Grêmio, coloca aqui parabéns a todos pelo evento. Em nome dos estudantes, aproveito para agradecer pelo espaço concedido a nós do evento. Na realidade, Kimberly, somos nós que temos que agradecer, porque esse evento é de vocês, para vocês, e principalmente para essa conexão entre academia, professores, pesquisadores, alunos de graduação, pós-graduação, né, de todo o Brasil. Bom, terminamos essa parte, agora chegou o momento da gente anunciar aí os vencedores, já estamos chegando aí no final do nosso evento, e essa premiação que eu vou anunciar agora, né, ela reconhece os trabalhos técnicos, científicos, desenvolvidos por alunos de graduação, cursos técnicos, né, alunos de pós-graduação e profissionais avaliados por uma banca examinadora composta por professores e profissionais qualificados do setor mineral, a quem desde já a gente agradece, sabe o trabalho que é fazer essa avaliação, né? E também não poderíamos deixar de agradecer, né, em nome do professor Cláudio, do Departamento de Engenharia de Minas, da UFMG, que coordenou aí todo esse trabalho técnico do evento. Né? Professor Cláudio, obrigado pela essa parceria de mais de 20 anos, são 10 edições aí do CBMina. Também, né, agradecemos a todos, né, congressistas pela participação, né, nesse evento, e chegou o momento da gente anunciar aí os vencedores. Tá chegando, calma. E outros lembretes, todos os trabalhos acadêmicos já estão no nosso site, no site no ibram.org.br, também nessa plataforma, que ficará disponível durante 30 dias para quem se inscreveu e para quem quiser se inscrever. As qualidades, né, o benefício de se fazer online, todas essas apresentações vão estar nesta plataforma organizadas por dia, para que vocês possam assistir, para que vocês possam ter acesso a elas depois. E vamos então agora, né, uma novidade, né, uma que nós não tínhamos ainda anunciado, né, que o primeiro lugar em cada categoria, né, o IBRAM vai premiar com o notebook Dell Inspiration, né, nessas três categorias, um por trabalho, né, para o primeiro lugar, e também a gente vai dar uma inscrição, né, isenta para participação não deste ano, né, do ano que vem, né, quando a gente vai ter a Exposbran presencial, né, já que a Exposbran desse ano ela é gratuita, ela é virtual. Bom, então vamos agora que um outro detalhe também, uma outra boa notícia, que os 20 melhores trabalhos do CBMina, eles vão ser publicados na revista Ouros. Então, logo em seguida, acabamos agora, vamos pegar os 20 melhores colocados e vamos fazer todo o processo, né, de publicação na revista. Bom, a premiação. Na categoria alunos de graduação, cursos técnicos, né? Vamos pegar aqui, né, a categoria estudantes, cursos técnicos ou graduação. O trabalho vencedor foi avaliação sobre a resistência
à compressão de geopolímeros produzidos utilizando resíduos de mineração. Os autores Eduardo Melo, Ricardo Figueiredo e Douglas Mazigli, da UFMG. Parabéns aí para os autores desse trabalho. Vamos agora à segunda categoria, né? Falta aí, lógico, difícil os aplausos, a vitória, se a gente estivesse aí na UFMG, estariam todos aí, né, gritando no auditório. Pois é, vamos agora a estudante de pós-graduação, né? O trabalho é modelagem matemática de desmonte de rochas visando a otimização das etapas de britagem na mina de Pitinga da mineração Taboca. Os autores são Renato Costa, Renan Cândia e Douglas. Parabéns aí pelo reconhecimento, tá? Vamos agora à terceira e última categoria, né? Categoria profissionais, né? Bom, na categoria profissionais, os vencedores entraram com o trabalho Perda de Produtividade e Redução de Utilização de Equipamentos de Produção devido ao aprofundamento de minas subterrâneas, estudo de caso na mina Cuiabá. Os autores são Giovanni Moraes, Leonardo Figueiredo, Felipe Pereira, da Anglo Gold Ashanti. Parabéns, então, a todos os vencedores, né? E parabéns, óbvio, a todos que participaram, apresentaram seus papers, fizeram apresentação de posts, porque isso é que nos move, né? Vamos seguindo aí para conhecer esses novos estudos dentro do setor mineral. Gostaria também de dizer que nós fizemos aqui, durante todo o evento, uma enquete, né? E a pergunta que nós disponibilizamos foi justamente sobre, né, quais seriam as habilidades, né, que os futuros profissionais do setor mineral deveriam ter. As pessoas que participaram, eu vou fazer um suspense aqui, né, mas deixo o Flávio, que eu convido agora, para poder fazer um comentário sobre esse resultado. Então, mais uma vez, parabéns a todos os vencedores, autores de trabalhos apresentados, né, trabalhos de altíssima qualidade, e eu convido agora o nosso diretor-presidente, né, Flávio Ottoni Penido, para suas considerações finais. Boa tarde a todos. Uma saudação especial para o nosso secretário, Alexandre Vidigal. Sempre um prazer tê-lo conosco. Uma saudação também para Ana Batista, uma representante aí dos recém-formados, uma engenheira de Minas, início de carreira, a presença jovem do Fernando Lins, nosso colega, nosso companheiro de CETEM, e também muito obrigado aí a todos os demais, e em especial também ao colega Wilson, que está aí presente conosco, aí, nosso colega de IBRAM. Bom, colocando aí, eu vou começar respondendo o que foi o resultado aí, qual a característica principal que se vê hoje num profissional do setor de mineração. Várias características são listadas e são colocadas, mas uma delas é muito importante e ela reflete um tempo moderno, um tempo que a gente deve prezar com muita qualidade, é com relação à inteligência emocional. Nada adianta um profissional muito bem preparado tecnicamente se ele não tiver a sua inteligência emocional, com capacidade para avaliar situações, com capacidade para dialogar com comunidades, com capacidade para dialogar com seus stakeholders em geral, não apenas com seus acionistas, não apenas com os dirigentes da empresa, mas principalmente com esse público que eu acabei de citar. Muito bem, nos dois últimos dias nós verificamos que nós estamos vivenciando aí um processo histórico de transformação da mineração. E todos vocês que participaram desse CBMina fazem parte desse processo. Esta, sim,
que é a verdadeira mineração do Brasil. Uma mineração cujo propósito é proporcionar uma melhor qualidade de vida às pessoas por meio de sua atuação. E isso é essencial. Nós, que já temos algum tempo dentro do setor de mineração, verificamos aí como que a mineração evoluiu ao longo dos anos. É um setor essencial para muitos avanços da humanidade. É ela que precisa promover a sustentabilidade em todo o planeta, contribuir para a recuperação dos danos causados ao meio ambiente, como a poluição, a geração de energia limpa em vários formatos, proporcionar inovação tecnológica em todos os setores produtivos, qualificar a produção de alimentos e alimentação animal, preservar e conservar extensas áreas verdes. Nosso setor é estratégico para as ações de combate também às mudanças climáticas, a descarbonização dos setores produtivos, para estimular a economia circular, para fomentar o planejamento de ações voltadas a proporcionar o desenvolvimento de territórios minerados no longo prazo. Esta é a realidade da moderna indústria mineral. A mineração encarada dessa forma, ela se mostra estratégica para qualquer nação, para qualquer região. É extremamente positivo ter jazidas de qualidades, ter reservas minerais, ter uma indústria forte e também profissionais capacitados para inovação, imbuídos de espírito de boas práticas, de ESG, três letras que se referem às boas práticas ambientais, sociais e de governança. Mas não basta somente nós do setor, nós sabemos dessa realidade. Os municípios, por exemplo, a que o nosso secretário se referiu com muita propriedade, nos municípios não basta apenas a mineração procurar desenvolver o município. É preciso o envolvimento da comunidade, é preciso o envolvimento contínuo de dirigentes, é preciso que haja continuidade em planos de cidades, de municípios, que passem de uma gestão para outra. Toda a sociedade precisa conhecer a realidade da mineração. Nós precisamos saber o que fazemos de positivo, mostrar com transparência, de forma didática, de forma objetiva. Nós temos que mostrar nossos avanços à sociedade. E, ao mesmo tempo, nós temos que lutar contra a desinformação, a informação incompleta, as fake news que mancham a reputação do nosso setor e, por consequência, minimizam a importância do trabalho de todos os profissionais envolvidos. Ou seja, temos que estar cada vez mais abertos e disponíveis para ouvir e dialogar com a sociedade, com a comunidade em geral. As pessoas precisam da mineração para a sua qualidade de vida e a mineração precisa das pessoas e de seu apoio para se desenvolver. Tenho absoluta consciência do papel de todos vocês em unir as duas partes, em harmonia e com toda a sinergia. Para encerrar, eu desejo a todos vocês um final de evento muito feliz e dizendo que o IBRAM está à disposição de todos e todos que quiserem avançar em suas carreiras de mineração no Brasil. Nós temos nosso espaço aqui em Belo Horizonte, amplo, junto com o Mine Hub. Nos visitem assim que for possível, assim que voltarmos às atividades presenciais. Nós temos um agradecimento especial ao UFMG, ao Departamento de Engenharia de Minas, onde eu tive a honra de estudar e me formar, e também ao Grêmio, que tive a honra de presidir durante meu período na universidade. Muito obrigado a todos e até o nosso próximo CB Minas, que esperamos seja presencial. Muito obrigado. Muito obrigado, Flávio. Obrigado a todos, aos presentes aqui na nossa mesa virtual, na nossa cerimônia de encerramento. Então, chegamos ao final de mais um CB Minas, o nosso 10º
Congresso Brasileiro de Minas a Céu Aberto e Minas Subterrâneas. E agradecemos a participação de todos, a presença de todos e todas, e nos vemos num próximo evento. Muito obrigado, uma boa noite.